Timoruan sira nebe ba servisu ia rai liur, la fo impactu ba problema recursu umanu ia Timor-Leste. Primeiro ministro ta urmatan rua considera Timoruan sira nebe ba servisu ia rai liur, la fo impactu ba problema recursu umanu, tamba karatinan Timoruan sira ne kontribui ba ekonomia Timor-Leste. Nunese fu governo apresia ba Timoruan sira nebe kontribui ba prosesu desenvolvimento ia Timor-Leste. Ao no ene, no são da oportunidade. Também estudando e está estudando durante a vida toma. A me sirva bem, tinha nem no recimo, já me continuo estudando na fatia, loro. Agora, o importante é que tenha vida, né? E temos a ter, ou em cima, que está na oportunidade. E ao no ene, sirva e no são da oportunidade, aproveita a oportunidade de beia. Também balamos, depois de serviço, nem bel bafale, continuo estuda, não é? E vamos até ajuda ali o Tansira. Taurumatan rua kateten, governo continua apoia Timoruan sira nebe servisu i rai liur, no continua buka dalan ho di facilita Timoruan sira ba servisu i estrangeiro, ho di contribui ba ekonomia familia i ha Timor-Leste. Aprecia, sacrificio, dedicação, e tene jovem sira nebe, halo esforço, ba i rai liur, ho di contribui ba desenvolvimento i tene nação nian. A necessita pode ser atene, e tem a nação foi em Nura, foi em 20 anos, lá é capacidade para criar emprego para itania jovens e roda. Então, dá-lhe ainda uma itabuca, dá-lhe a torreta no emprego para Síria e a Rai Liur. O parceria o governo de Itare Coreia, Austrália, e temos a Rehela Fatinselo, buka explora oportunidade selo conhece a Inglaterra que por iniciativa ser nemba Irlanda no mojo Japão no fatin selo que ajuda para crescimento econômico que tenha no mojo ajuda a combate que a no mukit e aí tenha população ser nela tanto né, claro que o governo continua a serviço uma classe para tal mata masir. Tirdaru si hatini ring rua ruan ura sing ida, Timor Leste sir nebe servisu i rai liur kontribui ona osan tokon atus ida resin ba estadung. Aderetu Simenis, benvinda Simenis, GMN.